Sidney Freitas, segunda edição da Corrida Pantera Negra. Continue correndo Codó. Sucesso absoluto, Sidney. Sucesso absoluto. É uma das maiores corridas do Maranhão hoje. E do Nordeste, né? E do Nordeste, acho... claro. Nós estamos com 650 atletas inscritos. E hoje nós temos uma vantagem que nós pegamos um agregado de, do interior do Maranhão todo, Piauí e algumas cidades e regiões. Me dá uns exemplos de cidades que estiveram aqui hoje, Sidney. Hoje nós temos Bacabal, Lago Verde, Lago do Junco, atrás de Amarante, Teresina, Caxias, enfim, é um aglomerado de muita gente assim que realmente gosta do, do esporte. Corrida de rua. Corrida de rua é uma das melhores atividades físicas hoje, não só para questão de valores, é questão de saúde. Agora você falava da premiação, né? E você me dizia algo interessante. A premiação não é aquilo que chama realmente a atenção. É o prazer de não, estar aqui, né? A premiação foi um valor simbólico, só para não passar em branco, que tem uns atletas profissionais que vêm muito de fora. Então, às vezes tem uma despesa para vir, entendeu? Então, okay, o primeiro colocado de cada categoria foi R$400. Isso é pouco, pouco diante do que um atleta profissional possa ganhar, claro, né? Você me dizia que ano passado começamos com a Pantera 1. 320 participantes. Isso. Esse ano, nós dobramos 665 participantes. 665 participantes, foi dobrado. Ano que vem, é a pergunta. Ano que vem, a expectativa é que a gente consiga, vamos supor, chegar aos 1.000, né? E hoje, Codó está de parabéns. Você enviou uma das maiores corridas do Maranhão, acredito que do Nordeste. Graças a Deus. E se te devo que ao Codó, muita saúde para a população, para os jovens, para o adulto, para todo mundo. O importante é você apenas continuar correndo.